Olá pessoal, eu sou o Black Panther. Nesse vídeo irei reagir a Le Twins em Juste Debut School. Se inscreva no canal se você não for inscrito, ative as notificações e compartilhe. Bora pro vídeo. Thank you.
ótimo vídeo, eu gostei muito da performance dele Twins. Se inscreva no canal se você não for inscrito, ative as notificações e compartilhe. Até o próximo vídeo.